Chega um, chega outro, agora chegou o João. Oi. E agora nós vamos fazer café, né, João? Prometido, né? Vamos tomar café, não vamos? Vamos. Vamos tomar café, no sol quente desse aí. Nossa, vamos tomar coca, João. Tá melhor. Vamos tomar coca, então. Viu só? Não fiquei sozinho. Os meninos foram embora e o João chegou. Chegamos aí pra fazer companhia, né? Dia 1º de janeiro. É, daqui a pouco vai o João, aí vem o outro. Aí vem outro, vai revezando. Vai revezando, o que interessa é não ficar sozinho. Né? Muito legal ver o João aqui. Meia coada com câmera. Tá o quê? Meia coada. É, porque o João gosta de colocar vídeo dos outros, só o dele, ele não coloca. Eu não apareço, né, nos vídeos. Não. Pra quem não sabe, o João é lá do canal Caminhões ao Extremo. Isso aí. Vai com Deus. Aí, ó, quem tem amigos tem tudo, né? Uma hora chega um, outra hora chega outro. Sozinho no fio. Meu amigo João, faz anos que eu conheço o João, hein? No tempo que ele nem trabalhava no caminhão. O caminhão pra ele era só um sonho. O João é do canal Caminhões ao Extremo e ele trabalhou com o Claudemir também, com o Nene, durante um tempão editando os vídeos e tudo mais, como editor. E aí foi realizar o sonho dele de ser caminhoneiro. Deus abençoe. Grande pessoa. Um coração gigante, temente a Deus. É isso aí. Que Deus te leve, meu amigo, em paz e segurança. Solta ela pra ver. Soltei. Soltou? Uhum. Tá. Eu vou ligar só o banco. É isso. Não, quando você encontra o pessoal de caminhão vindo te encontrar, tudo bem. Mas esses aqui, ó, me saem lá do Paraná pra me ver aqui. Carro. Ó, oh, Anselmo, é Anselmo para Barros, Mari, as meninas dele lá dentro. Tá e eles estão voltando pro Paraná já. Não aguenta mais. Ainda bem. Não quero mais. Chega de calor, chega prefiro de calor, frio. Deus. Só o frio você põe. Oi pessoal, tudo bem? Passando aqui para dar um alô para vocês. Perdão de manhã, né? Eu estava nervosa e resolvi expor um pouquinho para mostrar para vocês que nem sempre é fácil. Eu continuo aqui no posto do mesmo lugar, eu estou aqui desde quinta-feira, como vocês sabem. Ontem foi baixada a caixa do meu caminhão, né? Foi tirado ali os parafusos que estavam quebrados, enfim. Aí hoje, após o almoço agora que vai ser montado, né, o mecânico vai vir lá de São Gabriel para poder montar. Chegando em Ponta Grossa vai ser desmontado novamente. A gente vai fazer um provisório aqui, vai pôr os parafusos, né, do Volvo para conseguir chegar até Ponta Grossa, mas vai ser desmontado lá no Grupo Pontes. Eles vão desmontar para dar uma conferida. Né, a gente precisa saber o porquê que quebrou. Enfim. Vamos chegar, né? Vamos terminar de finalizar a viagem, se Deus quiser, vai dar certo. Vamos lá descarregar e de lá vamos para Ponta Grossa e vamos desengatar e vamos lá, vamos baixar de volta a caixa e vamos solucionar de uma vez por todas o problema. E hoje de manhã eu estava chorando porque, deixa eu contar para vocês, eu tô num pátio aqui de terra. E aí o pessoal passa, tem uns apressados que não tem respeito pelo seu colega. E como eu tava falando, às vezes tem uns colegas que não tem respeito, né, pelo próximo. E eu já tô nervosa, vocês imaginem. Eu tô aqui desde quinta-feira à tarde, né? Passei um ano novo fora de casa.
né? Por mais que meus colegas, meus amigos, sempre tá chegando um, chegando outro, e todo mundo se preocupando, mas a gente, né, bate o desespero, bate a tristeza, né, e assim, você fica nervoso. E aí, hoje de manhã, eu levantei e abri minha gaveta, e fui fazer um café, e fritei um ovo. E quando entrou um colega apressado no pátio do posto, sabe, sem se importar, e levantou um poeirão, e o meu prato ficou marrom de poeira, e a minha cozinha ficou marrom de poeira. E aí eu tive que jogar tudo fora, e fechei tudo, e vim pra dentro do caminhão. E aí me bateu o desespero, sabe, por causa da situação, por causa da falta de respeito. Então essa mistura de emoção, né, de você tá com o caminhão quebrado, de você tá parado faz dias, de você tá tentando solucionar o problema, e enfim... Tudo isso acumula, tudo isso junta, e aí quando aconteceu isso de manhã, assim, tipo, foi a gota d'água, eu tô no meio do pátio, o solão batendo, não tem uma sombra aqui no meu caminhão, né, graças a Deus hoje não tá sol aqui, não tá aquele sol ardido, mas assim, é difícil, falar pra vocês, é difícil, mas é o perrengue da profissão, foi o que eu escolhi, e, infelizmente todo mundo tá sujeito a isso. Garanto que por esse Brasil afora aí, eu não fui a única que fiquei num pátio do posto quebrado, né? E depois do almoço aí, se Deus quiser, já vamos montar e vamos embora, né? Vamos lá descarregar e vamos pra casa. Tá bom? Todo mundo vem visitar eu. Ó, a Marli veio me ver. Motorista da subindo, hein, ó. Gisela, como que se falou, Marlene? Torta de bolacha. Não, mas o que você falou? Ah, tá. Quando as mulheres estão estressadas, um docinho acalma. Olha o caminhão dela, que top. Show, hein? O pessoal da subida começou a fazer peso aqui no posto já. Ó. Meu amigo Urso veio aqui me ver. E é o seguinte, ele já tá até tirando um diagnóstico aqui, né? Pré-diagnóstico da embreagem. Não. Tamo assim aqui. Ô, bebezão, ó, quem tá aqui comigo? Passou reto, só parava você foi dar valinho pra ele pra comer. Você não deu valinho, ó, bebezão aqui, ó. Você mandou, bebezão, dizer. Não, coitado, ele parou aqui, eu que não tava. Mas ele parou pra ganhar valinho de comida. Você não deu valinho de comida, bebezão. Não, ele é que vim trazer pra mim, né? Porque eu já tava sem, né? Pedido pra ti não, você largou pago pra ele uma semana de comida. A lascada dessa vez sou eu aqui. Urso, brigadão. Satisfação. Abraço. Deus abençoe tua viajada aí. Amém, é nóis. Né? E Deus abençoe você e toda a sua família lá. Um abraço pra... Como é o nome da sua esposa? Enimara. Pra Enimara aí, ó. Deus abençoe vocês. E tá dando certo, rapaziada. Já aproveita, já clica nesse link aí, ó. E já assiste o vídeo que eu sorteio aí da minha amiga Vanessa Mariano. Vanessa Mariano, menina. Quebrou o caminhão lá no Mato Grosso do Sul, lá, coitado. Ficou rodado o ano novo lá. E eu passei lá, viu? Eu passei lá, campeei por tudo e não achei você. Tá bom, rapazão, Vanessinha? Chama. Por isso que marca. Né? E como? Paraguai. E como ele sabe quanto tem que apertar? O quê? O parafuso. Porque a gente só encosta lá, né? Encosta todos, né? Primeiro. Ele aí tem. Mas aperta até o final. Ele até tem... o final. Até ele encostar. Olha. Mas, ó, eu contava com você, minha senhora, tem tantas vezes que já abriu esse negócio aí que eu já tô até decorando as peças também. Sabe até como é que... Uhum. Como é que faz, hein? É, eu já tô quase até fazendo sozinha já. Que, meu Deus do céu. Aquela cola? É uma tinta, né? Ah, essa você tá marcando aí pra ficar no lugar.
sua não, filho. De novo. Cadê o TDD pra nós? Tá ali. Então deu oi pros meus inscritos. Você tá filmando? Eu tô. Hã? Falei oi apenas. Minha senhora, oi, tudo bem? Ah, de novo, o cabo lá, por favor, voltar um pouquinho. Vou ter que ver a marcação. Não, mas você não é careca, Messias, ó, porque eu tô filmando tua cabeça, hein? Ah, é? Um caminhão frontal é bem melhor, né? Nossa, nem fala. Pra não dar, né? É... Horinha no máximo, é, porque isso aqui tem que abrir tudo. Quero ver como que nós vamos pôr esse borrachão aí. Porque puxar, eu puxei, eu e o outro motorista puxamos pra fora, mas pra pôr que ele é embaixo da tábua da cama. Não tá pra você. Eu quase cortei ele. Eu vou cortar ele na beirada da cama, pois toda hora tem que ficar tirando, né? Aham. Uhum. Essa aqui é a marcação nossa, que vai ser isso, ó. Hã? Deixa na mesma marcação que aqui tiro. O platô, na mesma direção que eles colocaram lá, a gente vai colocar aqui também. Aonde você tá vendo a marcação deles? Sou eu que fiz, a minha, minha própria, né? Uhum. Do jeito que eles montou lá, a gente tá montando aqui também. Entendeu? Ele falou que montou certinho lá, entendeu? Do jeito que ele tirou aqui, ele colocou da mesma forma, no mesmo... Uhum. Então daí eu falei, não, agora eu fiz uma marcação pra mim. Ele falou, não, tranquilo. Não! Será que pesa? Não, né? 23. Ele já tá marcado mais do que. Meus amigos. Aqui, ó. Marquei aqui, ó. Aqui. Também não quebra-cabeça esse negócio? E ela entra e encaixa bem certinho. Bem certinho. E aí que fala, Messias, que não pode ficar com folga? Exatamente. Tem que fechar as abas do lado, né? No volante. Por isso que o volante tem uma cavidade, né? Pra ele ficar bem justinho. Pra ficar aéreo. E daí fica só nos parafusos, ele quebra, né? Todos aí? Oi? Tá todos aí? E acabou. Tinha aí em cima do negócio, não tinha? Vai no lugar. É isso aí. Agora vocês têm que empurrar? Thank you.
vista. Deixa eu baixar um pouquinho. Tá cansando. Aí? Você sabe quanto custa agora? Quanto custa aqui um servo desse? Sabe quanto custou lá? É. Acho que foi com 900 e poucos pila. Uhum. Tá caro, né? Nossa! Esse aqui, eu gosto de colocar no 113. Os parafusos estão aqui em cima? Não. Eu gosto de colocar o servo do 35 nele. Fica melhor? Fica maciozinho. É? Nossa. E outra, demora muitos anos pra acabar. Meu Deus. Você sabe que eu tenho uma alavanca de câmbio dessa novinha, grande? É. Colocou mais curta? Pois é, mas meu pai falou que a grande ia ficar ruim se eu trocasse, porque ia ficar doendo o braço. Ficou mais longa. Messias, tá pondo o cardan no lugar. Engraçado, né, Messias, que ó, eles tiram o cardan pra puxar e eles trazem pra cá, tipo, eles não põem no lugar, né? Não põe, não. Aí vamos supor, aí a pessoa, vamos supor que não tem nada a ver com o negócio, tem que pegar e chamar um mecânico e pagar uma mão de obra pra pôr no cardan. Pra pôr no cardan, eles só tiram isso. Coisa que eles tiraram e sabem colocar, né? Exatamente. Mas só que eles não põem. Não, só tiram e traz o caminhão e larga. Tem que pagar mão de obra pra colocar o cardan. Senão tem que apanhar sozinho. É. Tá bom. O que interessa é que eu vou embora. Tá dando uma carga na bateria aqui, ó. Porque tudo isso vinha parado, né? É da gente. E agora aqui falta pôr o tampão. O tampão, o tapete, mas aqui tá pronto, ó. Graças a Deus, moçada. Vamos pra casa. Tá ali no São Gabriel, não é aqui. É ali no São Gabriel.